Aqui é o Sérgio Borges e este é mais um vídeo do Guia em São Paulo, um canal que fala sobre São Paulo e as coisas de São Paulo. E hoje eu vou dar um passeio para conhecer e mostrar para vocês, para quem ainda não conhece, o Parque da Juventude. Tá vendo todo esse espaço aqui atrás aqui, ó? Aqui era um antigo Carandiru, para quem não sabe, né? Aquele presídio que histórico aqui da cidade de São Paulo, que foi demolido. E com o tempo aí, vamos dizer assim, esse espaço aqui ocioso. E deu vida a esse parque e essa biblioteca que está aqui de fundo. O que é bem bacana, né? Bastante vida, área verde, um local de recreação que a cidade de São Paulo precisa. Então esse parque ele nasce com esse intuito. Eu já vim algumas vezes aqui e acredito que ele cumpriu esse intuito. Mas hoje vocês vão ver aí, vamos ver como é que está o parque. Se você é novo aqui, esse é o canal Guia em São Paulo, que fala sobre São Paulo e as coisas de São Paulo. Se você é novo, te convido a fazer uma inscrição no canal. Ao final do vídeo, se gostar do conteúdo, deixe seu curtir. Para mim é importante, para o canal é importante. Vamos lá começar e conhecer o Parque da Juventude, que fica aqui do ladinho do metrô Carandiru. Vamos lá? Então bem aqui na frente nós temos a estação do metrô Carandiru. Eu vim pelo metrô, né? Mas é lógico que quem mora aqui na Zona Norte talvez consiga chegar mais facilmente de carro, de Uber, ônibus. Mas para quem vem de outra região, é só pegar o metrô, desce na porta. Então aqui é a entrada do parque. Então aqui bem na frente do parque você tem essa avenida aqui, que é a Cruzeiro do Sul, também famosa aqui na Zona Norte. Ali o metrô, onde desembarca. Olha uma placa aqui, talvez tenha um pouco mais de informações. Não, tem só ali. Governo do Estado. Parque Dom Paulo Evaristo Arnes. Parque da Juventude. Será que não tem mais nada em volta aí? Não. E aí, ó. Tem essa área boa aqui pra sentar, curtir um pouco aí do sol. Tem essa biblioteca, hoje é sábado, feriado 7 de setembro. Tá fechada a biblioteca. Uma pena que infelizmente já tá pichada, né? Não consigo entender isso aí, mas fica para outra ocasião esse debate. Ali por onde eu entrei, até tem um circo aí. Esse circo aí deve ser pago, né? Não deve ser algo gratuito aí do parque. Vamos caminhar lá para a parte de dentro do parque para vocês verem a estrutura. Então todo esse espaço aqui, ó, tem esse complexo aqui, era onde funcionava aí o presídio do Carandiru. É bem interessante ver como uma mudança no mesmo espaço pode trazer novos ares, né? Aqui lá é a parte da biblioteca, agora eu tô em dúvida se lá é a biblioteca ou se é aqui. Vamos andar. Então dando continuidade ao vídeo, eu falei coisa errada. A biblioteca fica do lado de lá, ó. Esse prédio que eu mostro aqui no início é uma ETEC, né? Uma escola voltada para as artes, né? Então a biblioteca é do lado de lá. Lá foi de onde eu entrei, né? Tem o metrô. E aqui tem a ETEC que eu falei. Eu me confundi, eu falei que aqui era a biblioteca, mas não é aqui a biblioteca. A biblioteca é do lado de lá. E aí o circo aí? Como é que é o nome do circo? Mundo do Circo. Não deixa de ser uma boa ideia não, viu? Colocar um circo dentro de um parque com área grande dessa aqui. Se vocês não sabem, aqui também é um local que costuma ter bastante shows. Eu já assisti dois shows aqui. Um foi um tributo ao Cazuza aqui. E outro foi a Elis Regina. Não, terceiro, teve um terceiro que eu vim também, de algumas bandas que tocaram aqui. E é mais ou menos nesse local então o circo aqui que costuma ter os shows. Aí, o cara tá treinando aí com a bike aí. Deve ter apresentação aí do circo com a bike. Pra quem acha que o circo não morreu, hein? Eu fui até num circo recentemente, poxa, atração muito legal, mas era lá na Zona Sul de São Paulo.
Aí o lugarzinho para as crianças brincarem. Vamos andar. É, aqui tem essa escultura aqui. Vamos ver o que está escrito aqui. Sonho e liberdade, homenagem a Mário Covas e a todos que lutaram pela liberdade. Creio na liberdade, este vínculo entre o homem e a eternidade. Aqui nesse local encontrava-se o pavilhão 9 da Casa de Detenção de São Paulo. Bem aqui nesse lugar onde eu tô, era o pavilhão 9. É, representa aqui a escultura. Para quem conhece essa parte da história aí, né? Sabe que era grandioso aqui o presídio Carandiru. É só pela área que você vê, a área verde aqui, dá para ter uma noção do tamanho que era. Aí a criançada brincando. E o cerco. Vamos cair lá para dentro. Quero andar mais aí. Ali onde eu falei que costumava, né? Ter shows. Onde tá esse circo aí mesmo? Onde eu assisti uns 3, 4 shows. Lá pra parte interna eu nunca fui, vamos conhecer. Ó, virando pro lado de lá, ó, tem aquela parte da estrutura ali que eles mantiveram, eu acho que isso aí era do presídio, hein? Vamos lá ver. Mas olhando pra cá, dá pra ter uma noção do tamanho que eu falei. Olha o tamanho disso aqui. Imagina o tamanho que era esse presídio. Aí tem um rio aí, não sei se esse córrego ou rio já passava aqui dentro. Mas olha o tamanho da estrutura. Dá pra ter uma noção de como era grande isso aqui. Então aquilo ali que eles preservaram, eu acho que aquilo ali era vinculado ao presídio. Separava os pavilhões. Tem uma parte aqui que ainda funciona, né? Que é a parte feminina. Olha, esse lado aqui eu nunca tinha vindo não. Como eu falei, eu vim aqui algumas vezes, mas pra show. Essa representação de aranha, sei lá o que, que é isso aí, vamos chegar perto pra ver. E ali o presídio que eu falei, se eu não me engano, esse presídio que ainda deve estar ativo é o feminino, né? Aí é um sabadão de feriado, 7 de setembro, galera curtindo a vida aqui no Parque da Juventude. Gostoso, hein? Um lugarzinho gostoso. Ali deve ser outra entrada. Ou não, né? Tem mais coisa pra lá. Vamos ver. Estamos aqui pra isso, pra andar e conhecer. Vamos ver o que, que diz dessa escultura aí, dessa arte. Isso aí é a esferopeia. Aí fica a cargo de cada um. Eu, olhando de longe, eu enxerguei uma aranha. Tem até a pedra aqui, o caminho. Cada um imagina o que quiser aqui da esferofeia. Aí, ó. A parte que eu acho que ainda tá ativa aí que eu falei. Vamos andar. Vamos ver o que, que tem aqui do lado da esferofeia. Mais uma parte pichada, né? Que eu também não consigo compreender. Arte bacana. Daí a pessoa vem e coloca essa coisa que estraga aí. Ali embaixo tem mais coisa. Acho que não é outra entrada, não. Aproveitar essa parte aqui de paz aqui perto da minha amiga aqui, a Esferofeia, pra falar, né? Eu já comentei em alguns vídeos do guia, que o meu primeiro trabalho foi como office boy em São Paulo, né? Então eu rodei bastante aí. E eu me recordo, né, de passar aqui pelo metrô, você olhava assim a frente do Carandiru, que é bem aquela entrada onde eu iniciei o vídeo, e você via ali a fachada, era um lugar pesado, né? Pra quem acredita em energia aí. Eu acredito, e às vezes passava ali e você sentia já que o lugar era pesado. E você via aqueles presos, o pessoal sentado nas janelas, pernas, era bem diferente do que se vê aqui hoje. Só a título de curiosidade, principalmente para quem não,
não passou aqui na frente, na época que tinha o presídio. Olha, rapaz, aquilo que eu falei, que eu achava que era a saída do parque, é nada, olha quantas quadras. Tem até um half ali de skate, para quem sabe jogar tênis, futebol. Caramba, gigante o parque. Me surpreendeu, achei que ia acabar ali. Aí vamos ver o cara jogando tênis aí. Deu ruim. Vamos ver se rola umas manobras boas ali no skate. Futebolzinho, basquete. Olha isso aí que é vida, hein? Aliás, deveria ter mais e mais e mais e mais parques assim em São Paulo. Fica a dica aí para os governantes de plantão e administradores da cidade. Isso aqui é qualidade de vida e bem-estar. Vamos lá ver o skate. Mais uma muralha aí. Aí deve estar ativo do lado de lá também. Olha que legal. Molequinho aprendendo a andar de skate. Skate que há algum tempo já é esporte olímpico, hein? A época que eu me aventurei no skate, skate não era esporte olímpico. Merecida. Isso ajuda demais. Pessoas saírem da rua. Olha lá, a menininha tomou um rolo ali, mas é normal. Você andar de skate e não cair, só se você ficar parado. Que não seria andar, né? Frase burra que eu falei. Olha o gol, olha o gol. Oh, rapaz, perdeu o gol. Aí, ó, que legal. Vai que vai, menininha, empolgada. Aí tem mais, aí tem um street aqui também, ó. Tem aquela. O Ralph ali, né? E aqui. Olha aí, ó. Show de bola o Parque da Juventude. Gostei, gostei. E você, já conheceu o Parque da Juventude? Gostou do que está vendo? Deixa o curtir aí para ajudar o guia em São Paulo. Ó. Opa! Vamos lá no final, lá é uma outra saída do parque. É, contrária, aqui eu entrei, aqui eu vou voltar, que é do metrô, né? Então você tem essas duas saídas. Se eu não me engano, tem uma terceira, que é para um lado esquerdo, ali próximo do circo que nós passamos. Isso aqui é novidade para mim, ainda colocaram aqui a coordenadoria de parques e parcerias. Convida você para participar. Pesquisa de satisfação. Isso deveria ter em todo órgão. Eu não sei se esse parque é público, né? Acho que é. Não deve ter parceria privada. Deveria ter em todo órgão público. Ao longo do parque você encontra bastante arte também, né? E tem essa outra aqui, El Peregrino, Castilla de León. Ó, o espanhol tá afinado, hein? A peregrinação pelo caminho de Santiago. Lá ia terminar fazendo com que eu descobrisse a mim mesmo, o Paulo Coelho aí. Conversei com o guarda ali, ele falou que essa parte aqui foi o que restou mesmo da muralha aí do que era o presídio ali em cima. Acho que era o local onde os guardas ficavam ali, vamos ver. Vou subir ali. Então aí eu tô na parte aqui de cima. É isso mesmo, que é onde os guardas ficavam aqui, acho que fazendo a vigia. Aí, que legal. Espaço. Tá até vindo um guarda aí pra exemplificar. Não, ok, tô gravando aqui. É o que sobrou ainda do. Sobrou esse pedaço aí. É, que é onde os guardas ficavam, né? Obrigado. Então é isso aí, acabei de falar com segurança aqui. E aqui é onde os guardas faziam aí, ó. A vigia. É o que sobrou aí do antigo Carandiru. Vamos passar pro lado de lá. Então pra cá ficava o presídio, pelo que eu entendi. E daí do lado de lá, vamos ver o que temos lá de lá. Ó, história aqui no Parque da Juventude. Que bacana que eles conservaram isso aqui. Temos histórico.
Olha mais uma criação aqui, artística aqui no meio. Esse sino, vamos ver o que que diz. Marco da Paz. Associação comercial. Aqui era onde estava mesmo o Carandiru, né? Pelo que eu entendi, então essa parte aqui não tem árvores. Antes da muralha ali que eu subi, é onde ficava o presídio. Agora o que era ali, aquela parte da árvore, eu não sei. Não sei se era presídio também. Perguntei pro guarda, ele também não soube dizer. Então é isso aí, com o sino de fundo, eu me despeço de mais um vídeo do Gui em São Paulo. Agora no Parque da Juventude. Se você gostou, deixe seu curtir. Se é novo por aqui, faça inscrição. É um convite que eu te faço. Muito obrigado, espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus e fui!